noite, bom dia, boa tarde, meus amigos. Tá começando mais um game show aqui do Mundo Paralelo. E hoje a disputa será entre Clastian e os Donos da Razão. Por favor, se apresentem, casais. Oi, público. Olá, público. Oi. Mas antes do vídeo começar, não esquece de deixar o like, de compartilhar esse vídeo, de postar no grupo da família, porque daí a gente continua, a gente faz mais, tá bom? Vocês conhecem o jogo, amigos? Vocês querem perguntar alguma coisa antes da gente começar? Vocês já viram algum episódio? Não, mentira. Já vi. Eu vi uns pedaços, eu não tô aqui pra mentir. Eu não menti. Eu falei, mas só tem um episódio também, ou vocês viram com mais, ou eu não vi. De casais. É que não é casal, na verdade. Ah, é diferente, é verdade. Nem você sabe. Olha só, é verdade. Você tá explicando pro Kleber. É verdade. Não, mas a gente viu. Tá, então vai. Então tá, então ó, nesse primeiro round serão feitas 3 perguntas pra gente definir qual dos dois casais que conhece mais ali, da intimidade, entendeu? Vamos começar então com a primeira pergunta. Pra começar, quem foi o primeiro do casal a dar um presente nesse relacionamento? Fácil demais. Calma. Não é fácil. Não é fácil. Não é fácil, já estamos na frente já. Nossa, calma. Quando o canal se conhece, você vê como é diferente, né? Já na cara. É que a gente já se conhecia antes. A gente conheceu bem antes do relacionamento. Daí fica difícil. Aí é cada casal com seus problemas, né? Mas eu vou ler presente antes do namoro, é isso que vocês estão pensando? Não. Vocês estão juntos há quanto tempo? 3 anos. A gente tá 3,5? 3,8. Eu não tenho certeza. Eu acho que eu sei o que é. Vai, 1, 2, 3 e já. Que foi? Clébio. Ai, foi o Clébio. André. André, ai, foi. Eu acho que foi o Pita. Temos um consenso. Eu tava em dúvida. Porque, tipo, a gente começou a namorar, tipo, em dezembro. E eu fiz aniversário em janeiro. Então, tipo assim, eu não sei se foi o Pita ou se foi ou se foi. Eu lembro que você me deu uma almofada de aniversário. Dei. Pita é o nome do presente? É o Funko do Pita. É porque ele falava que eu era baixinha. Ele falava que eu comprei igual do Pita. Achei que era um kebab. Tem o nome de um lugar que chama Pita Kebab. Não, eu te dei um Pita, pô. Alimentação vale como presente? Qual presente você pensou? Quando eu te dei o presente, que era 2 presentes, na verdade. Era a massagem e os bombons. Ah, boa. Foi isso? Foi isso mesmo. Foi presente? Aniversário. Mas acho que o Pita foi antes mesmo. Quantos presentes, meu Deus? Parabéns, gente. Então a gente marcou um ponto pra cada um dos casais. Tá, beleza? Então tá, vamos pra próxima pergunta. Agora eu quero saber qual foi o motivo mais besta, o motivo mais idiota de discussão entre vocês. Vamos ver se vocês vão conseguir chegar a esse consenso também. Vamos lá. Essa vai ser. A certeza que é por causa de comida, gente. No caso do Clastian, roupa. Pensei uma coisa muito idiota. Eu pensei numa também. Tem um motivo que a gente discute várias vezes por besteira. Isso, tá nervosa. Você escreveu já? Escrevi, mas eu acho que foi errado. 1, 2, 3 e... O que é? Eu não botar o saquinho de lixo. Nossa, é verdade. Eu coloquei porque o Chris não sai da sala pra eu trabalhar. Porque eu não consigo, porque eu tenho minha rotina do dia de trabalho. Vocês querem falar sobre isso um tempinho? Eu tô tentando me explicar, é porque eu tenho a minha rotina. Aí o Chris fica em casa, aí eu bugo tudo. A gente tem 2 problemas. O Clébio é a pessoa que deixa o lixo transbordando. E eu sou a pessoa que, tipo, fecha o lixo e esqueço de botar um saco novo. Ah, entendi. Aí eu vou lá, tipo, na cozinha, eu abro pra jogar, aí não tem nada. 1, 2, 3 e... Ai, tô nervosa. Indecisão da Foquinha. Foquinha indecisa, não consegue fazer mais água sem a menção da comida, porque eu sou muito indecisa, tipo, o que a gente vai assistir, o que a gente vai comer. Mas é que a comida... Sempre rola uma discussão, é sempre a culpa da minha indecisão, entendeu? A comida pega mais forte, porque quando você tá com fome, você fica mais arisco. Você escolhe você, aí você escolhe e fala, sei. Nossa, o Clébio é muito assim. Não, aqui, tipo, mas aqui isso a gente não liga. Eu preciso, mas eu já acostumei. Se eu escolho um negócio e não tá bom, aí eu fico muito triste. Eu peso muito pela comida. É isso que não, eu falo. É um mau humor. Mas eu sou indeciso com tudo, assim, sei lá, se eu vou comprar uma roupa e depois eu paro de gostar, eu fico triste de verdade. Meu coração fica pesado, assim. Parece que eu falhei, eu passo. Meu Deus do céu. Então, amigos, dono da razão, marcou um ponto! Mas a gente vai virar, Pois é, mas agora a gente tem a terceira pergunta, agora que também vai apelar pra memória. Então olha, agora eu quero saber se vocês se lembram com que roupa cada um estava no primeiro encontro de vocês. Qual foi o nosso primeiro encontro? Ih, a Foquinha não lembra nem do primeiro encontro. Mas encontro, tipo date ou encontro na vida? É, assim ó, a primeira vez que a gente se conheceu foi o nosso primeiro, nossa, grande momento. Aí depois teve o primeiro beijo. Mas a gente teve um date antes do beijo. Foi no primeiro beijo. Não, a gente se conheceu no Rock in Rio, a gente não se pegou. Tá. Aí a gente se viu depois uma vez entre o Rock in Rio e o primeiro beijo, que não foi um date, indiretamente foi. E teve a vez do beijo, que foi a terceira vez que a gente se viu, que foi no rolê, entendeu? Vamos combinar que o beijo
O dia do primeiro beijo, então? Tá, eu sei. Eu lembro, eu sei porque tem uma foto. Definimos aqui é o dia do primeiro beijo. Eu lembro, acho. Hein? Eu lembro também. Olha, gente, que determinado. Nossa, eu não faço ideia. Nada, nem a sua, nem a minha. Ah, não, a minha eu lembro. Eu tive que comprar uma roupa pra ir nesse lugar. Você acha que eu não vou lembrar do dia que eu gastei pra usar uma vez? Eu tô pagando a última parcela. Mas eu tenho que falar do Kleb e o Kleb fala a minha, é isso? Cada um fala do outro. Eu acho que os dois, né? Os dois, tá. É, vai, os dois então, os dois. Nossa. Tá com o cabelo solto de prancha. Vai. Agora a minha... Ai, eu acho que era isso. Tô pronto. Meu Deus, Cris, quanta roupa. Vamos começar então pelo casal que tá ganhando. Vamos lá, donos da razão. Se a gente errar, não é porque a gente errou de verdade, é pra dar uma chance pro jogo ficar... Eles querem com emoção, meus amigos. Emoção! Quem vence é o entretenimento sempre. Vamos lá. O que, que é? Eu de camisa preta, que eu ainda tô pagando, e ela de saia cinza e blusinha preta. Nossa, o mundo errou feio, amigo. Nossa. André, não. Camisa social escura e calça preta. Tá. E eu, top branco e saia de couro preta. Putz. A gente acertou o meio. Mas tem que ser os dois, o casal são duas pessoas. Mas o meio. Tá, vamos ver se a gente vai acertar. Meio ponto. Um, dois, três e vai. O Cris tava de roupa social, cinza, e eu com uma jaqueta daquela estilo americana. Americana. Vermelho. É, essa mesmo, tipo, aquela branca e vermelha. Inventou que é vermelho agora, só porque eu não, é aquela branca e vermelha. Não, é, a vermelha, é a maior. Mas com musical. Nem tem roupa vermelha. O Cris postou essa foto um dia desse, inclusive. Então por isso que ficou na memória. Né? É, tem que fazer mais TBT. É, porque a gente não tem foto pra postar, a gente faz um TBT. Engajar, tá só fazendo TBT. Agora empatamos! Empatamos! Bom, amigas, Clash marcou mais um ponto, então seguimos empatados. Bom, amigos, como começamos empatados, nós vamos ter uma pergunta bônus agora. E quem vai responder do casal do Donos da Razão vai ser o André. E quem vai responder do casal Clash vai ser o Cris. Por quê? A pergunta é, para o André, qual foi o primeiro vídeo que a Foquinha postou no YouTube? E pro Cris, qual foi o primeiro vídeo que o Kleber postou no YouTube? Então vamos lá. Tá fácil, amor. Posso falar? Tá fácil? Lógico que tá. É pra escrever ou é pra falar? Posso falar? Pode falar. É ela pulando de paraquedas para o casco. Nossa. Nem eu sei. É uma dica aí. Ponto pro André. André já acertou. Cinco pontos pro André. Vim pra ganhar, vim pra brincar não. Cinco pontos pro André. Vamos ver se o Cris busca isso na memória agora. Vamos lá, Cris, força. O casal de verdade acompanha o trabalho dele. Não, eu posso me defender. É porque eu tenho uma longa trajetória na internet. É de verdade, eu tive um canal, eu já tinha uns 30... Tá dando dica. Não, mas eu tive um canal que eu apaguei. Aí depois eu comecei outro. Eu tinha começado uns 3 canais nessa vida. Tá bom, vamos lá, Cris. Eu flopava, tentava de novo, porque eu não desistia nunca. Guerreiro do YouTube. Eu sei que no comecinho você fez vídeo de fake sobre o que era livro, mas não é o primeiro. É, acho que perdeu, hein? Eu não lembro, mas você já falava sobre livro, pelo menos no mundo paralelo. Mas antes tinha outros vídeos. Que ele já respondeu? Acho que sim. Já, não lembro. Qual que é? Qual que era? Me empresta um livro. Né? É mesmo. Pior que é mesmo. Era bom. A cara do Cris que nem assistiu. Aquele que você gravou com a sua amiga Mariana. Mariana, foi isso. Vai começar a perder ponto, hein? Melhor parar. É outro. Então, 5 pontos pro Donos da Razão. Parabéns, amigos! Sai muito à frente agora, muito à frente. Eu não sei como o Clash vai conseguir se recuperar dessa, hein? Seguimos então com o placar 7 pro Donos da Razão e 2 pro Clash. Meu Deus do céu, amigo. Boa sorte nos próximos games. Mas a gente vai, vamos fazer pro round. Vem só arrumar o cabelo. Só arrumar o cabelo. Bom, pra gente seguir com o game agora, o segundo round consiste em descobrirmos qual é o casal mais elástico. O jogo vai ser o seguinte: um membro do casal vai ficar sentado e o outro vai vir correndo com uma bexiga e sentar em cima do parceiro com a bexiga pra ver se estoura ou não. E aí quem estourar mais bexigas no menor tempo possível vai marcar ponto. Beleza? A gente vai ver se a gente não causa nenhum acidente agora, nesse momento. Mas vamos lá, vamos ver qual dos casais é mais elástico então. Vai. Um, dois, três e vai! Trinta.
Então... Sete. Ah, mas foi bem, foi bem. Sete bexigas. Sete bexigas, você acha um bom número? Ah, eu achei um bom número. Achou um bom número? Vai ser difícil bater. Tá puxado pra gente agora. Fica com uma agulha aqui, ó. Vai, um, dois, três e vai. Amigos, os casais estão tão entrosados que eles empataram mais uma vez. E mais, ó, Clash ainda tem como se safar. Porque assim, agora os donos da razão estão com 14 pontos e Clash com 9. A gente vai para uma sequência de 10 perguntas para descobrir qual dos dois casais é o mais nojento. Cada uma das perguntas vai valer um ponto, então ainda há esperança. Então vamos lá. A gente vai ganhar, eu confio no peito do Cris. O mais nojento ganha? Isso é bom ou é ruim? Se é bom. Ser nojento é ponto positivo. Ah, é? Pra mim é uma coisa libertária, sabe? Então se a gente fizer, ponto. É, se a gente fizer o que ele falar, é ponto. Só fala que a gente faz tudo. Não pode mentir. Ah, não pode mentir, esqueci. É. Só que não tá sendo roubado, por isso tá ganhando. Danadinho esse André, viu? Vamos pra primeira nojeira, então. A primeira nojeira é... Vocês vivem procurando cravos e espinhas no corpo do outro pra estourar? Não. Não. Eu creio isso aí. Ah, eu tenho muito nojo. Eu também. Mas é, ele faz. Mas então, eu não gosto, mas... Meu algoritmo me levou um dia com o canal de YouTube daquelas pessoas que ficam escrevendo os vídeos. Nossa, eu odeio! Nossa, eu tenho muito nojo. Eu vi a thumb e passei mal. Muito nojo, muito legal. Eu odeio. Mas isso aí te faz sem querer, mas faz. O Cris faz. Então meio ponto, né? Então, não, é o casal que faz. A costa é minha. Tá bom, é verdade. A costa é minha. A costa. Ai, meu Deus do céu. Então tá. Clashan, um ponto pro Clashan, porque eles são mais nojentos, mas vamos pra próxima. Vocês costumam fazer o número 2 de porta aberta? Não. Não. Quem sabe? Quem ouve nosso podcast sabe que essa é uma barreira no nosso relacionamento. A gente só acontece. Inclusive, eu ouvi. Inusitado. Nem a Maíra, né? Eu fiquei chocado quando vocês falaram que não. Eu odeio. Só que o Cris, ele tem um negócio com cocô que ele acha. Tipo, sei lá, em 3 meses de namoro, eu tava com a porta aberta. Eu ia lá e fechava. E você não caga de porta aberta, só o Cris. O Cleber não caga. Aqui, Tívia, patrocina a gente. Eu também quero, obrigada. Assim, hoje em dia já é aquela coisa assim: se precisar entrar e pegar alguma coisa, eu não ligo, mas também não é aquela coisa de cagar. Tá, entendi. Tá, ganharam. Mais um ponto pro Clash, eles estão encostando, hein, gente? Vamos lá. A terceira pergunta é: vocês costumam dividir a escova de dente? Não. Não, mas eu já escovei sem querer. Mas não costuma dividir. Né? Não costuma. Mas se precisar no aperto, vai. Tipo, em viagem eu sempre esqueço. É, pode acontecer. O que eu considero isso? Mas divide ou não divide? Se precisar, divide. Se precisar, divide. Mas já dividiu? Não, porque nunca precisou. Na vida, já dividiu o Clash? Já. Então um ponto pro Clash. Acho que eles vão ganhar. Porque tem que ver se já aconteceu, né? Então, aconteceu com o Clash. Não, pior que o Clash, às vezes ele esquece qual que é a cor da escova e usa a minha. Ah, isso acontece. Então, aconteceu. Aconteceu, mas não porque a gente quis. Sem querer. Mas não porque a gente quis. Um ponto pra cada casal. Vocês costumam acordar e dar um beijo no outro sem escovar os dentes? Sim. Zero problemas com barba. Mesmo que seja aquele beijo esbaratinado, né? Gostoso. Não, dá aquele beijinho torto no canto da boca. Ah, mas não um beijão também. Até porque você não acorda com vontade de dar um beijão. Mas é um ritual, é um bom dia ali, né? É um bom dia. A próxima pergunta é: vocês costumam conferir o CC do outro? Amor, vem aqui se... Ah, sim. Sim. Parceria, né? Parceria. Melhor que os outros sentirem. Eu sou apaixonado pelo sovaco dela. Nossa, é verdade. Onde é lambe meu sovaco? Ninguém. Absolutamente ninguém. Lambe o sovaco. Eu lambo o sovaco. Mas é um belíssimo sovaco. Gente, a próxima é um pouco mais pesada, hein? Vocês costumam comentar sobre o tamanho do cocô que acabaram de fazer? Você não sabe o que eu fiz ali. Sim, mas no caso sou eu que faço isso. É, o André que faz, eu não. Mas é mais pra fazer inveja porque ela não faz, né? Eu tenho que fazer. Quando eu faço, o André pergunta: como é que foi, amor? Foi bolinha, saiu. Foi legal.
legal. Foi tipo uma máquina de sorvete. Mas ela nunca responde. A gente faz, a gente não é tipo... Não é assim. Mas eu falo aquela coisa tipo assim, ah, finalmente. Sim, sim. Não, mas a gente fala de mandar foto. Ai, teve uma vez que eu... Ah, não. Eu teve uma vez. Você tomou aquelas bebidas azul que você caga verde? Tem uma bebida que você caga verde. Caga muito verde. Aí eu achei que eu tava com um problema. Sei lá, que tinha dado um furo no meu estômago. Um ponto pra cada casal, então. A próxima é super de boa. Acho que os dois vão marcar de novo. Vocês já lamberam um no rosto do outro? Ufa, que no meio da pergunta. É aquele momento que a mente vai e volta, né, meus amigos? Lamberam o quê? Ah, o rosto. Ah, já. Então, mais um ponto pra cada casal. A próxima, eu não sei. Acho que os donos da razão não vão marcar, mas é o seguinte. Vocês costumam, ou já fizeram isso alguma vez na vida, já espremeram uma espinha na bunda do parceiro? Não. Pelo amor de Deus. Prefiro ver o cocô. Isso aí deve ser baseado em fatos reais. É. Essa pergunta é muito específica. Não foi eu que vi isso, mas... Não. Ele já fez em mim. Contra a minha vontade? Sim. Com todo mundo falando, para com isso. Ele lá, 3 anos já. Mas eu consigo. Seguimos então. Os donos da razão com 19 e Clastian com 17 pontos. E agora nós vamos para as duas últimas perguntas. Dá pra empatar. E aí a gente resolve num bônus aqui, não sei, num Battle Royale, alguma coisa aqui. Seu campeonato de espinha, a última rodada. Quem sai mais espinha no outro. Bom, isso aqui tem que ter acontecido já pra ter acontecido. Precisa ter acontecido um fato pra ter acontecido. Que é o seguinte, vocês já limparam o vômito do outro quando ele deu PT? Sim. Já. No primeiro encontro do Kleb e do Cris. Sério? Primeiro encontro. Aí abaixou. Não, tipo, na primeira festa. Na primeira vez que eu fui dormir com o Cris, assim. Mentira, foi você que vomitou? Eu vomitei dormindo na parede. Mentira! Eu tenho um péssimo problema com vomitar dormindo. Não sei porque eu vomitei umas 4 vezes dormindo. E tipo assim, deu acordar, tipo, em casa de amigo e tá vomitado assim. E tipo, eu não lembro, eu tô vomitando na minha corda. É perigoso, é real. Não tem esse. Mas vamos pra última pergunta. Clash não alcança mais, mas vamos seguir com a exposição. Vamos expor de graça agora. Vai engajar. A última pergunta é, em algum momento durante o beijo, ou sei lá, em um momento de rosto próximo, depois de comer alguma coisa, rolou um arrotinho na cara, assim, próximo? Assim não. Não. Eu amo arrotar na cara dos outros. Sério? Você ama arrotar na cara? Mas é porque, tipo assim, de vez em quando eu arroto. Eu não sei, é natural, é bem escuro. É natural. Mas eu tô tipo no computador, eu arroto e falo. Ah, que legal. Isso não é natural, sabe? Mas eu falo sem perceber. Não, é super natural. Eu puxo uma pessoa aqui, arroto. E agora, amigos, somando o placar. É claro, acho que vocês já somaram aí. Tivemos aí 20 pontos contra 19 pontos. Foi por um pontinho só que os donos da razão levaram esse game show. Parabéns, amigos. Tem que ser mais nojento na próxima. E ó, se você curtiu o game show, não esquece de deixar um like, de compartilhar esse vídeo com seus amigos pra gente fazer a próxima rodada com outro casal. Também pode pedir aí embaixo qual casal que você quer que a gente traga aqui, que a gente traz. Pra fazer o Clash passar vergonha de novo, que a gente adora ver isso acontecer, não é mesmo? Muito obrigado pela participação, casal. Obrigado, gente. Obrigado. Adorando essa exposição gratuita, foi ótimo. Mas é sempre um prazer ganhar de você. Obrigado. Se vocês quiserem perder de novo, é só chamar a gente. Tá bom? Gente, adoramos. Ah, gente, eu adorei vocês foi aqui tudo. Também. Obrigado por terem vindo. E acompanha nosso podcast, Donos da Razão. Donos da Razão, em todas as plataformas. Inclusive, a gente só fez esse negócio de elogio aqui, porque esses dois se expõem gratuitamente no podcast. Então vai lá. É isso, amigos. Muito obrigado. E até o próximo game show. Tchau. Tchau, público.